again and again and again. Man, who are you trying to fool? Fala pessoal da Integral TV, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui em nosso canal. E hoje um novo formato devido às novas necessidades, o novo normal que a gente se encontra. Não dá sempre para agora a gente estar se reunindo, estar na academia, mas aquela velha história, nem sempre precisa estar junto para estar perto, né? Então estamos aqui, eu e Donari hoje, para falar sobre o nosso esporte e falar sobre algumas curiosidades. Nosso esporte não tem como não existir rivalidade, e sempre que existe rivalidade, existe uma certa treta, alguma confusão, algumas controvérsias, não é mesmo, Donari? Então hoje a gente vai falar um pouco sobre isso. Das maiores tretas no meio bodybuilding, né? Nossa senhora, salve galera do Integral TV, salve Hugo, é um prazer estar aqui falando com você, é um prazer estar fazendo esse novo quadro com você, é o primeiro de muitos, espero que a galera já vai deixando seu curtir, vai deixando seu comentário, que isso vai aumentando o nosso engajamento, isso vai ajudando o nosso canal a entregar cada vez mais, para a gente saber aí quais assuntos vocês querem que a gente comente, quais vídeos vocês querem que a gente faça. Então, o comentário, a interação de vocês é sempre muito interessante. Vamos embora para o vídeo, Hugo. Tô ansioso aí para ver os vídeos que você separou para a gente. Bom, tudo que eu separei aqui, eu acredito que você não viu ainda, então vai dar para a galera pegar a sua reação, ver o que você acha disso, e depois que a gente vê o vídeo, você comenta. Sobre Mr. Olympia, sobre rivalidade, um dos exemplos mais frescos que a gente tem na memória, sem dúvida, é Kai Greene contra Phil Heath. Não tem como, né? Os dois batalharam, persistiram por 3, 4, talvez 5 anos, na mesma pegada, duelando, primeiro, segundo lugar, Phil Heath sempre levando a melhor. E chegou uma hora que o Kai Greene começou a ficar cansado disso, começou a ficar mais ríspido, mais durão contra ele, começou a quebrar aquela barreira do respeito, e isso foi pegando fogo o negócio, né? O Olympia foi ganhando mais visibilidade, mais vídeos no YouTube, mais comentários. E eu separei aqui um trechinho, um resuminho dos melhores momentos, né, que esses dois causaram e nos elevaram o nível de emoção, né? Porque se não tiver uma pimentinha, também não tem graça, né, Dom? Não tem graça, tem que ter, né? Eles já fazem aquele meeting antes do evento para um provocar o outro, né? Porque essa provocação faz com que o atleta suba ali mais focado, o atleta entre no clima da competição e, cara, a gente sabe que isso leva muita audiência, né? Isso que faz a diferença. O que seria do UFC sem aquela pesagem, sem aquele encontro cara a cara dos caras, né? Exato, isso faz toda a diferença. É mais ou menos isso a intenção da conferência do Mr. Olympia, pessoal. Sempre um dia antes do evento, eles botam todo mundo sentado lá e só faz pergunta ácida para os caras. Só faz provocação para ver a reação deles. É um momento de deixar todo mundo de calça justa ali para ver o que sai da boca de cada um deles. E em uma dessas conferências, teve essas troca de farpas aqui do Kai Greene e do Phil Heath. Tenho certeza que muita gente já viu esse vídeo, mas vamos ver de novo porque vale a pena. 2013 was 2013. 2014, every man came here to do their best to win. Now, if you want to rest on your laurels for the past and you want everybody to hold hands and sing Negro spirituals with you for the past, well, that's wrong. This guy has some class. And that's what I'm here to make sure I represent. I can't believe this. But you know what, guys? This is what happens when you get desperate. This is what happens when you get upset. So let's do it, Phil. Kick my assets then. I'm here. A cara dele. Talk is cheap. We're gonna get it on Friday, Saturday night. Come on, Kai, give me 3. Here we go. Fact 1, we'll outweigh him by 40 pounds. Fact 2, we'll be wider. Fact 3, it's all over from the rear. And that's just it. That's how it's going to be. How about that? Is that 3, Phil? Phil, give me 3 facts as to why Kai can't beat you on stage. 2011, 2012, and 2013. Bate na mesa. Toma. Foi legal, não foi, Dom, isso aí? Nossa, demais, velho.
E realmente, ó, dá pra ver, o Kai Greene era maior de costas, ele era mais pesado, mas a gente sabe que isso tudo é importante, mas não ganha o show. É, várias poses, vários confrontos, e olha aí esses momentos que os caras trocam a cotovelada. Tem uma certa encenaçãozinha pra deixar a coisa mais pesada, mas toda brincadeira tem um pingo de verdade, né? Existia sempre a rivalidade dos caras e nesse ano aí ficou a flor da pele. Meu, esse ano, para mim, foi um dos melhores anos aí que teve, que teve uma briguinha no palco, que teve uma rixa assim. Esse meet aí já foi pesado demais, um provocando muito o outro. E assim, eu achei que o Phil Heath até atrapalhou um pouquinho na sexta-feira, ele entrou um pouquinho nervoso em relação a essa provocação aí. O Kai Greene estava muito confiante, mas eu acho que no bastidor ele recebeu algum toque, falou, meu, a sexta você está quase perdendo, no sábado ele voltou como um campeão, né? No sábado ele volta e mostra por que ele merece ser o seu campeão. Na verdade, o Kai Greene está certo, de costas ele é impressionante mesmo, porém, o Twitch sempre entrou como campeão, né? Aí, até esse ano aí, ele estava imbatível, sem chance, sem margem para erro. Eu acho que na sexta ainda ele deixou uma margem de dúvida, mas no sábado ele volta mais forte, volta melhor, e daí cala a boca do Kai Greene, cala a boca de muita gente, porque muita gente estava torcendo para o Kai Greene, porque muita gente vê esse lado do Phil Heath como arrogante, né? E não é arrogante, o atleta ele tem que ser confiante, né? Ele é o atual campeão, então ele que tem que ser batido. Então ali é cada um defendendo o seu peixe, cada um mostrando o seu trabalho, cada um vendendo o seu peixe mesmo, entendeu? E tem que ser, é a hora de você abalar o seu concorrente, né? A gente tem histórias do Arnold, que ele chegava no bastidor e falava assim, o que adianta vocês aqui serem, tipo, eu sou o campeão, podem fazer o que for. Ele pesava na cabeça do Lou Ferrigno, a gente pode até falar um pouco sobre isso, porque se for para pesquisar toda a rivalidade da história, o negócio começou lá, e o Pump Iron, aquele filme clássico, e por favor, pessoal, se você ainda não assistiu esse vídeo, por favor, esse filme, assista, porque faz parte da nossa história. O Arnold tinha um jogo psicológico muito grande, onde ele intimava e tentava rebaixar psicologicamente os outros atletas para que isso atrapalhasse eles, fazia parte da estratégia. E o pai do Lou Ferrigno ficava a pé da vida, porque o pai do Lou Ferrigno era meio que o treinador e o empresário e acreditava que o filho era o melhor do mundo. Então, virou mais uma rivalidade do Arnold com o pai dele do que com o Arnold com o Lou, porque o Lou era pura bondade, tranquilinho, cara, mal escutado. O Arnold, fazia o trabalho dele também, né? Ué, faz parte, né? Faz parte. Ali vale tudo, não é desrespeitar o trabalho do outro, você mostrar o seu trabalho, né? Sem dúvida. E, Dom, eu vou pegar um vídeo aqui agora que talvez te surpreenda o nível de coice que os caras vão dar nessa conferência aqui. Veja só, rivalidade. Craig Titus, aquele cara que tá preso, e King Kamali. Esses caras não se gostavam. E quando eles se encontravam no palco, faltava ter tiro, porrada e bomba, porque os caras, nas poses, era um querendo ser melhor que o outro, gritando. Veja só esse trechinho aqui, Dom. Don't like him. Not at all. He's a very disrespectful man. He's got a big mouth. I beat him twice. And I'll beat him again, and again, and again. Man, who are you trying to fool? Veja a vontade dos dois de me pesar agora. Olha isso, velho. A pose parece com um golpe, né? Com vontade de vencer mesmo, né? Mesmo. Pô, o grito aqui, tu olha pra mim, essa pose é minha. Tava muito bem mesmo. Malha, para quem não conhece ele, é aquele atleta famoso de fazer coreografias meio robóticas, com dançando break, ele tem bastante qualidade para fazer esse tipo de apresentação mais descontraída. E o público vibrando muito, a galera comprando muito a treta, né? Comprando. Cada um com uma torcida ali.
cada um trazendo sua torcida, cada um posando com muita vontade, né? Assim, muitas vezes, é até um toque pra galera que vai competir, né? O atleta faz toda a preparação e sobe no palco, às vezes, sem vontade de vencer. Isso faz muita diferença. Usando mole, né? Sem vigor, sem vontade. Assim, isso faz muita diferença no nosso esporte, você entrar como um campeão. Independente se você vai ganhar ou não, a sua mente tem que ser de campeão. Você tem que entrar como um campeão. Então, isso faz total diferença. Eu já vi atleta estar melhor e perder as poses, né? E subir cabisbaixo e perder. Então, suba como um campeão sempre. E, Dom, só para encerrar essa treta aqui, para você ver como rivalidade e treta sempre vendeu, sempre faz a graça do público. Os dois, Craig e Kamali, não eram o top 2 da noite. Ali estava aparecendo dois finalistas, né? Mas os árbitros chamaram os dois só para eles confrontar ali, para dar um gostinho para o público, porque os dois estavam fazendo tanta provocação que vamos ver quem é o melhor mesmo. Bota esses dois aí. Depois então, volta o jogo. Já que vocês estão se estranhando, né? Então vamos ver quem que é o melhor. Né? E agora, pessoal? Rivalidade múltipla. A gente está falando aqui até agora entre rivalidade de dois caras. Agora vamos falar de rivalidade mesmo. Anos 80, era anos 90, era todo mundo contra todos. Era um querendo arrancar a cabeça do outro, não era um contra um. Era todos contra o Dorian, todos contra o Ronnie. Vejam só como era emocionante as batalhas de pose down pela briga de espaço ali com o Ronnie Coleman e os demais. Todo mundo queria entrar na frente, todo mundo queria dar abraçada. Era legal demais isso. E isso fermentou o bodybuilding. Por isso a gente sempre vai ter na cabeça de que os anos 90 foram incríveis, porque era um top 6 inteiro de finalistas com caras que poderiam vencer o evento. Muita gente boa junto, né? Para mim, os melhores anos. Olha isso. Olha isso. Sean Ray querendo entrar. Olha isso, velho. Parece um chihuahua querendo entrar no meio dos pitbull ali, os caras empurrando. O Ronnie Coleman nem se mexe. Travou a base e nem se mexeu. E o legal de tudo é que a rivalidade era enorme, mas ficava ali. Fora do palco, os caras se respeitavam, né? Treinavam junto, tinha postura de campeão, de amigo. Isso era muito legal. Amigo, ali é um trabalho, né? Então, depois, isso não te impede de respeitar o outro, né? Meu, olha o Ronnie Coleman nesse ano aí, tava, meu Deus. Impressionante. Impressionante em cima, impressionante embaixo, né? Quem que conseguiu um glúteo desse tamanho e inteiro fibrado, né? Nossa, essa época aí, tipo, pra mim, é a época que eu mais gosto da Open. Sim. Da Open, assim, a época que mais teve atleta competitivo, que mais teve atleta... Não, muito atleta que tinha potencial de ser campeão e calhou numa época na era Ronnie Coleman e ficou Kevin atrás, LeBron, né? Numa cara, época Kevin Dorian. LeBron, 4 vezes em segundo lugar, 2 contra o Dorian, 2 contra o Ronnie. Sempre, então, tipo, sempre muito disputada. Você vê, assim, você fez um top... É, atletas aqui que poderiam ter sido campeões, que se fosse talvez nos tempos de hoje, ganharia com o pé nas costas, né? Bem lembrado, se não assistiu esse vídeo ainda, pessoal, a gente fez um vídeo aqui no canal da Integral TV falando de 5 caras que poderiam ter vencido o Mr. Olympia, mas nunca venceram. São os reis sem coroa da nossa história, e todos eles dos anos 90. É, realmente foram anos dourados que faz falta nos tempos atuais. A qualidade desses caras e o pensamento, a mentalidade de campeão que todos eles tinham. Todos eles entravam querendo o primeiro lugar, não tipo, ah, se eu entrar no top 5, tá bom. Se eu chegar no terceiro, tá bom. Ô, que honra. Admiro todos. Pra mim, são todos campeões. Que nada, os caras, eu quero ganhar. Eu vim aqui pra ganhar, eu treinei mais pesado que todo mundo. O Dorian falava, impossível treinar mais duro do que eu. Ele falava na cara de todo mundo. Então, era uma mentalidade de campeão para top 6 inteiro. Esses caras deram aula, difícil, né? Era muito difícil, né? Essa época aí é uma época de ouro. Eu acho que vai ser muito difícil bater esses tempos. Tomara que não, né? Tomara que apareça, né? Porque a gente que é fã, a gente gosta demais, mas é muito difícil. Muito difícil. Esse pose down aí é impressionante. Sim. Um no outro, quase tomando cotovelada. Eu tive um pose down assim em 2008. Você sabe o Andrei Silva de Ribeirão Preto?
Sim. Então, a gente, em 2008, a gente disputou um campeonato paulista, né? E ficou muito pau a pau. E teve gente que eu ganhei, mas teve gente que achou que ele ganhou e aquela coisa toda. E daí, 3 semanas depois, a gente tinha um campeonato brasileiro, onde eu estava defendendo o título e tentando tirar meu título, né? Uau. Onde eu fui campeão de novo, mas muito, muito disputado. E você vê no pose down, a gente quase se joga de cima do, de cima do palco. Nas poses, a gente bate o cotovelo, empurra o outro. E foi muito nessa questão mesmo. E assim, foi o meu maior rival. Foi o meu maior rival que eu tive na Júnior, porque naquela época você não tinha tantos atletas quanto tem hoje. Então, assim, você enfrentava um cara, você enfrentava ele várias e várias vezes. Ficava marcado, né? Então, ele ganhava tudo na região dele, eu ganhava tudo na minha. Quando a gente se encontrava, meu, eu queria se matar. Ele é da mesma categoria que eu ainda. A gente sobe hoje até 102 quilos. Eu acho que num próximo Arnold, num próximo Mr. Olympia, vai ser, com certeza, a gente vai se encontrar e com certeza vai fazer uma disputa bacana. Bacana ainda. Nossa, vai ser legal. Eu já achei que já teria acontecido, mas... A que eu fui, ele não foi, a que ele foi, eu não fui, mas vai chegar uma hora que a gente vai se encontrar e vai dar uma bela disputa. Andrei, um abraço. E é mais legal quando acontece, né, Dom? Porra, mais legal quando acontece. Mais emocionante. Que venha, entendeu? Eu gosto muito. Tem muitos atletas bons aí que eu tenho vontade de competir, porque às vezes você ganhar sozinho ou ganhar de alguém não tão expressivo não é tão importante. Né? Agora, você pega um atleta bom, te motiva mais, meu, o show fica bom, então tem que ser competitivo sempre, tem que ser... Se você ganha, você pode contar, nossa, eu ganhei desse cara. Se Exato. Você perde, você fala, cara, eu perdi para esse cara, eu tenho que fazer isso para chegar nesse nível. Então, te motiva a ser melhor, né? É tá. sempre um aprendizado competir nas melhores competições e contra os melhores. Isso faz tá. total se não fosse, se não fosse ele na Júnior, eu não teria chegado no nível que eu cheguei. Te então, fez, ele fez, parte, fez ir além, exato. Né? Exato, ele fez, me fez ir além. Legal. E como, o que seriam dos atletas dos anos 90 se não fosse o Ronnie Coleman, o Dorian Yates mudar o padrão? Exato. Ele ficou grande, forçou todo mundo a ficar grande e Exato. Fez aquela era maravilhosa, onde todo mundo era grande, seco, elevou o nível do esporte, o Dorian. Exato. E aí, o Ronnie Coleman só deu continuidade daquele jeito que a gente Exato. Já conhece. Só veio para cima e depois ele passou o carro. E por falar no Ronnie... Trago ele novamente, porque não podemos fazer um vídeo sem falar da rivalidade Ronnie e Jay. Sem dúvida, uma rivalidade de ouro que dá gosto de ver cada foto, cada vídeo. Tudo que a gente vê dos dois gera opinião, gera motivação, porque ao mesmo tempo que você viu os dois se confrontando e se matando lá, te motiva a treinar mais, a querer ficar igual, porque a batalha dos dois sempre foi épica. E eu trago aqui para vocês... um momento muito engraçado do backstage, onde eles ficam trocando farpas cara a cara, um tirando uma com o outro, e os caras estigando, botando lenha na fogueira. Se você não viu esse vídeo agora, eu tenho certeza que você vai gostar de ver. É unbeatable, and, you know, I don't agree with that. Everyone's beatable. Jay Cutler said you were 100% beatable. Hey, I'm hot. What do you say about that? I say Jay Cutler's smoking crack, he ain't in his right mind. There's been some accusations thrown around about some... There's a war going on around here. It's a war going on around here. That's what we got going. We got the war on the stage and more words. Ronnie's been here winning the show for the past, how many years, Ronnie? Six. 6 years. But this is my town, my home, my place. Well, your home just been invaded like Iraq. Ali foi cortado, mas ele fala que já que a sua casa vai ser igual Iraque, você sabe a história, você vai ser invadido e vou destruir você. Vim aqui na sua casa e vou quebrar tudo. É. Meu, puta, essa rivalidade aí também é muito boa. Essa rivalidade aí também é uma das melhores, né? O Jay Cutler, ele vem e bate, assim, no ano que ele acerta, o Ronnie acerta também, aí o ano que o Ronnie erra, ele não vai competir, aí, meu, essa fase aí, o Jay Cutler foi muito guerreiro, né? Porque imagina você ter o Ronnie Coleman para você bater, né? Tipo, muito grande, muito seco, né? Então, assim, muito difícil.
E, cara, eu vejo nessa época, eu vi várias farpas assim trocadas, os caras trocavam várias, eles respeitam muito, você vê hoje o discurso dos caras, se respeitam muito, os caras se respeitavam ver, assim, ali era, né? Se precisar, carrega o Ronnie no colo, porque todo mundo gosta dele. Na competição, assim, é uma coisa que os atletas brasileiros, eles precisam aprender que isso faz parte do show, e eles não precisam levar isso embora, né, para casa. Ele não precisa levar essa provocação ali, tipo, não é um desrespeito, é uma provocação de quem quer tirar a estabilidade do outro, rival, né? De quem, né? Exato. Se você tá ali pau a pau com o cara e você pode fazer ele entrar cabisbaixo, isso vai fazer diferença, faça, né? Nossa, eu conheço vários atletas que chegam ali no bastidor e falam, hoje eu sou campeão e ninguém vai ganhar de mim, e realmente chega na hora, os atletas vão subir e treme na base e acontece. Então, eu vejo hoje o Muscle Contest, o Tarek, o Tamer, tentando trazer muito isso, né, para o Brasil, com as lives, tentando colocar Ramon do lado do Zancanelli, do lado do Júlio, do lado do Gorila, e assim, e tentando trazer Alex dos Anjos, aí traz o Alex, provoca, e traz outro, provoca, traz o Renato, provoca. Eu acho que a Muscle Contest, ela vem tentando fazer isso e vai dar certo. E vai dar certo, porque é baseado no Mr. Olympia, isso. É. Né? Então, assim, se os atletas, eles entram nessa rixa sem perder o respeito um pelo outro, né? Fica mais legal. É super válido, é o que o público super quer válido. Ver. O público quer ver o Ramon chegar e falar assim, pô, eu vou ganhar a competição, eu vou ganhar do Júlio, eu vou ganhar do Renato, vou ganhar do Zanca. O Fábio Júnior falar a mesma coisa, não é desrespeito nenhum. Você vai se preparar para perder? Você não vai. Então, isso aí faz parte do show. É isso que a gente quer ver, cada um dando o seu melhor. E aquela coisa, fazer como o Ronnie Coleman. Ele construiu ao longo da sua carreira vários rivais, mas nenhum inimigo. Inimigo é diferente de rival. Exato. Rival fica lá no palco, rival fica nos bastidores. Inimigo você carrega para a vida, isso é uma coisa muito ruim. Ninguém quer ter. Então fica o exemplo da rivalidade do Jay e do Ronnie, que se adoram, são amigos, conversam até hoje. Cada um diz que um era melhor que o outro, mas se respeitam. Então é legal demais, é só aprendizado. Faz toda a diferença, assim, é isso. É saber ser profissional, é construir rivais e não inimigos. Você disse tudo. O brasileiro tem muito a aprender ainda, né? Eu vejo muita gente falando, isso não leva o esporte a nada, mas fala, porra, o Mr. Olympia, ele faz isso, ele traz isso e dá super certo. E dá super certo. É um pouco de entretenimento do esportivo. Exato, faz parte. E ó, agora eu vou mostrar um exemplo de algo que não se deve fazer. A gente falou de rivalidade, de treta saudável, e tem coisas estúpidas que acontecem no palco, que é uma coisa que eu vou mostrar aqui para vocês. E eu queria saber, depois disso, do vídeo, se você já viu algo parecido nos seus anos de competição, com a insatisfação de muita gente que perde, muitas vezes perde a cabeça. Veja só o que aconteceu nesse dia. Esse é o atleta. Eu acredito que seja um campeonato europeu. Não consegui encontrar qual foi o campeonato, nem o nome do atleta, mas eu acho que é um campeonato amador na Europa. Bom. Um atleta bom. Aí, ó. Depois de perder, aconteceu isso aqui, ó. Desceu para tirar satisfação. E aí ele vai na mesa de arbitragem, ó. Ei. Nossa. Desce a mão na cara de um árbitro. Olha a pancada que deu. E o árbitro não é moleque, é um senhor, né? Vai ver o estrago que às vezes pode causar na cabeça. Um cara que recebe um golpe desse que não tá preparado. Inaceitável. Deu mó confusão, mó rebuliço. Queriam bater no cara depois, com toda a razão. Mas é um exemplo de que não se deve fazer, né? A gente tem vários exemplos positivos de cara que perdeu e teve aquele fair play, né? Saber perder, saber jogar, levanta o braço do cara que ganhou, dá os parabéns. E outra, ninguém tem culpa de nada se você perdeu, foi uma escolha dos árbitros e talvez o cara realmente estava melhor que você. Nada justifica um tipo de agressão e uma revolta como essa. Você já viu alguma coisa do tipo aparecer? Já vi atleta jogar troféu no bastidor. Já vi atleta ir para cima do árbitro. No Mundial da Itália, eu vi
dois atletas saírem no soco, dois atletas saírem no soco atrás do campeonato, já vi no Brasil saírem no soco também. Então, assim, eu acho que se você está no palco, você tem que estar preparado para ser julgado, né? Ali você está preparado para ser julgado. Não é a plateia que está decidindo quem vai ganhar, não é os seus amigos quem vai decidir quem vai ganhar, não é você quem vai decidir quem vai ganhar, quem vai decidir é aquela comissão de árbitros que está ali. E é um esporte que não é por gosto, né? Então você tem que aceitar o que os árbitros ali estão decidindo, senão faz uma competição na sua casa, faz só o físico e tira só foto. Mas a partir do momento que você sobe no palco, você tem que estar preparado para ser julgado. Independente se você concorda ou não, o cara que está do seu lado trabalhando, o cara é seu companheiro de trabalho, o cara se esforçou tanto quanto você, ou talvez até mais, né? Então, ele é tão merecedor quanto você. Então, independente se você concorda ou não, você não tem que ficar bravo com esse cara. Você tem que aceitar isso. Você pode ir e perguntar para o árbitro, pode tentar conversar, mas eu acho que quando você parte para não aceitar, aí você vai aceitar só quando você ganha? Não pode, né? A gente tem que saber respeitar a opinião do outro. Eu acho que a crítica, quando ela é respeitosa, quando é uma crítica construtiva, você tem que aceitar ela, né? E quando você está num campeonato para ser julgado, você tem que aprender a ser julgado. Então, a gente tem que levantar essa bandeira, né? Se você está ali no campeonato, respeite o cara do seu lado. Nós somos todos companheiros de trabalho, né? Nós somos todos parceiros, gente. Todos nós queremos fazer o esporte crescer. Então, você tem que respeitar o árbitro, você tem que respeitar a plateia, tem que respeitar todo mundo que tá lá, entendeu? Então, já vi acontecer, acho que não pode, né? Vai continuar acontecendo, porque quando a gente mexe com competições, né? É a mesma coisa que a gente fala do futebol, não vai ter briga? Ué, vai ter, os caras, todo mundo tá querendo ganhar, todo mundo tá, mas eu acho que tem que evitar. Se você respeitar o seu colega de trabalho, se você respeitar ali, não vai acontecer. Acho que não pode chegar nisso. Tem que ficar ali na provocação, tem que ficar ali só no marketing mesmo, tem que ficar ali para o show, para o público, mas não pode haver esse tipo de desrespeito. Sem dúvida. E é essa mensagem que a gente quis deixar para vocês hoje, pessoal. Mostrar um pouco de curiosidade, entretenimento e essa mensagem de paz, de respeito. Rivais sim, mas inimigos nunca. Essa é a mensagem que a gente quer deixar para vocês no vídeo de hoje. Este foi o primeiro de muitos. Esperamos trazer cada vez mais conteúdo para vocês aqui nesse formato. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreva se ainda não é inscrito. Eu sou o Guabá, aqui é o Donaire e até a próxima.